zumbi royal. Se morrer, você se tornará um zumbi. Um membro da sua equipe deve ser humano. Marca um ponto para sua localização confirmada. Já desceram. Hostil chegando na área. Olho no céu. Quer ver? Saindo. Deixa comigo. Deixa pra lá. Atenção, a equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Estão rastreando a gente. Proteja a Ravi Castro. Vai tentar. Chegando ainda. Agora é ninguém, deixa eu descer logo aqui. Alvo sem ação, hora de trabalhar. Zumbis não são afetados pelo gás. Um fuzil de precisão. Isso pode ser útil. Achei blindagem. Dois aqui, mas Vante aliado acima, começando varredura. Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Bora. Opa, a zona segura tá longe. Susta. Temos que ir. MT aqui. Muito bem. Não se preocupa, você vai viver. Aí, boa. Ah,
esgotando munição. Esse filho da puta. Tô indo lá. Tá chegando. Nova zona segura localizada. Os ancestrais cuidam de mim. Caixa de armamento aliada chegando. Oba. Metros, tá longe essa caixa de arma. Achei um fuzil de precisão. Encontrei um pacote de ajuda. Deixa pra mim. Achei blindagem. Cássio movendo. A zona segura tá longe. Temos que ir. Encontrei um veículo leve. Atenção! Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Tô indo lá. Deixa comigo. Ah!
comigo acima. Ah, caí. Cadê o cara? Cadê o cara? Me acertou. Estão atirando em mim! Eu tenho animais aqui. Não, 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 não. Você se tornou um zumbi, mas ainda pode ajudar sua equipe a derrotar o inimigo. Seu companheiro virou um zumbi. Ajude-o a recuperar a humanidade. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Fante inimigo acima. Tem conta, vai! Alvo avistado! Sua equipe foi MEA. Agora é com você. Hostil chegando na área. Olho no céu. Vamos pular aqui. Cinquenta permanecem na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Encontrei um veículo leve. Indo por aqui. Esquece. Fante inimigo acima. Sandro, esquece isso que eu disse. Esquece isso que eu disse. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Consegui um já. E o outro? Fante inimigo acima. Aí ali. Soldado inimigo ao caminho. Fante inimigo acima. Consegui. Voltei. Você consegue. Tô indo. É, eu tô me acertando aqui. Tô indo. Foi ele que passou aqui na frente. Ah, é, o cara aqui. Morri de novo. Você se tornou um zumbi. Cara ali, cara ali. Pega esse cara aqui.
inimigo ao caminho. Bora. Agora os caras foram pra cá, né? Passaram correndo aqui, ó, o cara ali. Ser humano para a extração ser efetuada. Pessoa viva na sua equipe. Seu companheiro virou um zumbi. Sim, me atingiram. Atenção. Seu companheiro virou um zumbi. Saiu. Mate esse filho da puta. Sai, merda. Não deu. Inimigo chegando na hora. Eu sou zumbi. Bora lá. Consuma restos mortais para recuperar sua humanidade. Meu amigo, agora eu mando de novo. Vai ele ali. Bora sair daqui então. Ah, tem um ali em cima. Tem ele. Inimigo acima. Eliminado. Morreu, matar não vou viver.
zumbi royal. Se morrer, você se tornará um zumbi. Um membro da sua equipe deve ser humano para a extração ser efetuada. Deixa pra mim. Bora lá, é meu parceiro Matheus BGA. Bora jogar aqui, tô vendo alguém aqui, ó. Alvo identificado. Descer com a gente aqui. Objetivo é eliminar o alvo da caçada. Alvo identificado. Atenção, a equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Tô indo. Eliminar todos os alvos. Cuidado, zumbis são imunes ao gás. Saindo. Você precisa manter uma pessoa viva na sua equipe. Um equipamento. Seu companheiro virou um zumbi. Peraí, deixa eu pegar essa caixa aqui. Tem aqui pra gente, sistema trofe, massa, a AUG. A AUG é boa, tava procurando. Somos só nós agora. Tô quase. Deixa eu voltar lá. Você se tornou um zumbi, mas ainda pode ajudar sua equipe a derrotar o inimigo. Cara, tava lá. Hostil chegando na área. Olho no céu. Consegui pegar minha própria vida pra voltar. Seu companheiro virou um zumbi. Tem uns caras por aqui, tem um aqui na frente. Estão vindo aqui na minha volta. Sai daqui. Antes que me pegue. Cadê os kits? Tá tirando certo. É, tá lá em cima agora. Deixa eu ver se eu pego ele. Passei direto, não. Quase. Primeiro vamos pegar.
Pensa nos caras. Tem aqui. Tem aqui. Cadê? Achei. Recuperou a humanidade. Massa. Consegui. Vou botar seu humano agora. Seguindo por aqui. Fante inimigo acima. Inimigo acima. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Fante inimigo acima. Caixa de armamento indo até você. Boa. Meu kit não tá nem ruim, mas vamos mudar aqui. Eu tenho uma AUG também aqui, essa aqui, esse kit. Agora. Ah, não. Fante inimigo acima. Zona segura. Tô indo. Captei em movimentação. Vai ver ele que vem. Cadê o Matheus? Morreu? Seguindo por aqui. Restam menos de 50 inimigos. E alocando. Soldado inimigo ao caminho. Alvo identificado. Fante inimigo acima.
Pegaram o Matheus não, cara. Chegando na AO. Fante inimigo acima. Carne se aproximando. Relocando a zona. Estão atirando em mim. Lançando granada. Pô, meu outro. Lançando granada. Seu companheiro virou. Volta lá, cadê esse cara? Não, não era pra cá, era pra lá. Para recuperar sua humanidade. Aqui, tem um kit. Aqui, velho. É o meu mesmo. E o Matheus. Voltei. Agora cai com esses caras. Eu tenho... Cadê? Puta, tá nas minhas mãos agora, tô dizendo. Bora descer aqui, cadê? Esse cara aqui. Acho que ele me vejo cair e morri, meu Deus. Pô, agora eu sou zumbi, cara. Vou morrer sem querer. Para recuperar sua humanidade. Tem um life aqui, cadê? Olha o cara ali, ó. Vou pegar a vida aqui. Inimigo chegando na AO. Consegui sair. Quero aquele life ali. O gás vai pegar eles. Vamos ver se consigo pegar a vida. Querer a vida. Pra ser humano pra ganhar a partida. Cadê os caras? Tem nada aqui. Ali tem vida. Ali estão os caras. Aqui tem vida. Vida primeiro. 25 ainda ativos na AO. Ó, vida pra caramba lá. Ficando no gás, bora correr. Indo ali. É um pulão lá, vou chegar aqui nesse. Cheguei, mano. Indo. Então, cadê? 13 vivos. Bora, bora correr. Aqui, rato, que tu cara, tu cara, tu cara, tu cara. Oi. Ele já é. Tem três ali. Já pegando outro lugar. O cara aqui, o zumbi me matou.
Zumbi de novo. Meu Deus, cadê? Consuma restos mortais para recuperar sua humanidade. Tão rápido aqui. Restam 10, pode ir lá. Vem cá chegando, zona segura realocada. Postinho chegando na área, olho no céu. Bora. Sai da frente, cara. Chega lá. Uma loucura agora pra ganhar todo mundo é zumbi. Meu Deus, tá acabando. Corre lá, olha o cara aqui. Bora, eu vou ganhar. Consegui de novo. Bora voltar. Cheio de zumbi. Meu Deus, não. Agora eu quase morri. Pô, os caras não estão me deixando. Olho do céu. Bora. Consuma restos mortais para recuperar sua tem humanidade. Tem mais, agora é aqui. A gente tem que terminar a missão. Acabou. Mas a gente vai acertar as coisas. Segunda vez. Vai ele, ó. Tinha um zumbi, dois. Ó. Isso aí, pessoal. Segunda vez. Vamos conseguir. Faltando nada já.